Olá, gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos aqui no canal. Hoje eu quero muito compartilhar com vocês algumas decorações que eu coloquei aqui em casa para poder celebrar a Páscoa e também para poder deixar durante a primavera. Eu já mostrei em vídeos anteriores alguns arranjos que eu fiz, mostrei também os meus arranjos preferidos e prometi a vocês que eu voltaria com um vídeo mostrando onde eu coloquei esses arranjos. Porque sempre que eu faço arranjos e compartilho vídeos com vocês aqui no canal, vocês me pedem para poder mostrar onde eu vou deixar esses arranjos. Então hoje a minha intenção é fazer um pequeno tour para poder mostrar a minha decoração de Páscoa, que também é a minha decoração de primavera. O primeiro arranjo que eu quero mostrar para vocês está bem aqui na minha esquerda, na subida da minha escada. Esse cantinho aqui é um cantinho que eu sempre decoro para as estações. Então aqui vocês podem observar que eu estou sempre mostrando esse arranjo para vocês. Eu só mudo realmente algumas coisas para poder dar a característica do arranjo, né, para definir a estação. Aqui, gente, olha só, eu mantive as mesmas folhas que estavam aqui na minha decoração de tour de Natal. Só acrescentei mesmo alguns detalhezinhos na cor-de-rosa. Aqui tem alguns raminhos cor-de-rosa, com essas florzinhas bem pequenininhas, algumas outras flores rosas. Mantive aquelas sementes que eu já mostrei para vocês em vídeos anteriores. Só acrescentei um ninho aqui com alguns ovinhos, o coelhinho, que é o coelhinho da Páscoa, que pode ser usado tanto na decoração da Páscoa quanto na primavera, e coloquei também algumas suculentas. Então esse canto ficou assim, simples e bem delicado. Saindo daqui deste canto, gente, eu venho para a ilha onde eu coloquei aquele arranjo que eu mostrei para vocês, que eu compartilhei no último vídeo. Então esse arranjo vai ficar aqui em cima da minha ilha, muito provavelmente durante toda a primavera. Este é um arranjo que provavelmente eu vou manter por um tempo maior. Um cantinho que eu gosto muito de decorar aqui em casa é a janela da minha cozinha, porque eu acho que traz mais vida para a cozinha, já que a maioria do tempo a gente passa aqui com a família. Então deixa eu mostrar para vocês o que eu coloquei aqui para poder deixar essa decoração mais bonitinha. Aqui, gente, algo muito simples, mas olha como é que ficou bonitinho esse pedacinho. Eu coloquei nas laterais dois ovos, que são dois ovos de madeira. No meio eu coloquei uma jarra com flores naturais, porque assim eu posso estar sempre trocando essas flores e dando uma cara nova para essa decoração. Aqui eu coloquei uma plaquinha desejando uma feliz Páscoa, dois coelhinhos, um em cima da plaquinha e outro aqui em pé. Na minha caneca eu coloquei algumas suculentas. E aqui do lado de cá eu coloquei um ovo com um coelhinho. Coloquei aqui também, para poder deixar mais coloridinho, para ficar mais bonitinho, dos dois lados eu coloquei dois cartõezinhos de Páscoa, que só para poder deixar esse ovo mais interessante. Aqui eu coloquei com uma gravura diferente e do outro lado eu coloquei um coelhinho. Aqui na parte de baixo eu só coloquei dois paninhos de prato para poder deixar isso mais coloridinho e mais alegre. A próxima coisa que eu quero mostrar para vocês, gente, foi onde eu coloquei a decoração do último arranjo que eu compartilhei, que foi na mesa aqui da sala de jantar. Deixa eu mostrar para vocês como que ficou isso aqui. O arranjo aqui no centro da mesa. Usei também os castiçais que sempre ficam aqui, só que nas pontas eu coloquei um coelhinho saindo de dentro de um ovo, e no outro castiçal, no que fica na frente, eu deixei um ninho com alguns ovinhos. E a mesma coisa eu fiz do lado de lá. Este livro, ele sempre fica aqui, porque sempre que eu sento aqui na mesa, eu gosto de estar olhando, folheando algum livro. Como ele é um livro muito bonito, eu também deixo ele aqui para poder estar decorando a minha mesa de jantar. E também ficou bem interessante, porque essas flores são num tom lilás e a capa do livro também tem as mesmas flores num tom lilás. Então, por isso que eu deixei este livro aqui para poder combinar e ficar mais bonitinho.
Um outro detalhe que eu queria mostrar para vocês é esta almofada. Olha que coisa bela. Em formato de ovo. Ela é toda bordada, as cores são bem delicadas, cores assim, que tem tudo a ver com a Páscoa. Então, eu achei muito fofinha e quis colocar aqui nessa cadeira só para poder ser mais um detalhe nessa decoração. Saindo daqui, gente, o que eu quero mostrar para vocês agora foi a decoração que eu coloquei aqui no meu móvel abaixo da minha televisão. Acho que foi o lugar que eu mais coloquei coisas. Eu vou começar mostrando o meio aqui da televisão, que foi aquele arranjo que eu fiz e compartilhei com vocês. Então, ele ficou aqui abaixo da televisão e coloquei também outras coisas nos dois lados deste móvel. O que eu quis realmente fazer aqui foi trabalhar com elementos naturais. Eu optei por uma cesta, onde dentro dessa cesta eu coloquei uma coelhinha com algumas folhagens para poder deixar isso com mais vida. Usei também, gente, olha que fofinho, essa almofada que é escrito Feliz Páscoa. E aqui atrás, para a parede não ficar assim muito vazia, para deixar isso aqui com mais vida, eu também usei um suplá em fibra natural com uma suculenta que eu usei nos outros arranjos. Então, para poder deixar essa decoração assim mais casada, o que eu tenho num arranjo ter no outro também, eu usei suculentas aqui. Nessa parte de cá, eu coloquei uma mala bem pequenininha, com um pintinho dentro, algumas florzinhas, e aqui eu tenho também uma plaquinha com o desenho de um pintinho. Realmente decorar para Páscoa eu adoro, porque os itens de decoração de Páscoa são muito delicados. Olha que gracinha que ficou isso aqui. Eu também coloquei do lado de cá uma cesta, só que aqui eu coloquei um coelhinho, né? Não uma coelhinha, esse aqui é um rapazinho. Aqui do lado eu também coloquei uma almofada, só que essa daqui não tem frase, é só o desenho de um coelho mesmo. Aqui atrás eu também repeti esse mesmo suplá encostado aqui na parede com uma suculenta. E aqui no meio eu coloquei também um pequeno trilho com uma cestinha, alguns ovinhos. E aqui eu também tenho uma plaquinha com o desenho de um coelhinho. Então esse móvel ficou assim desta forma. Eu também quis colocar alguma coisa na minha mesa lateral aqui da sala. Então deixa eu mostrar para vocês o que eu escolhi para esta mesa. Este cantinho aqui ficou da seguinte forma. Este arranjo, ele não foi um arranjo que eu fiz para decorar para Páscoa. Eu fiz até tem um bom tempo que eu fiz esse arranjo. Ele só estava em outro lugar. Então eu mudei de onde ele estava e trouxe aqui para a minha mesa lateral. Ele não tem muito a ver com a Páscoa, mas é um arranjo que eu gostei, porque ele é bem delicado. Então deixei aqui em cima da mesa. E a outra coisa que eu queria mostrar para vocês é... Vocês lembram que eu mostrei como dobrar as toalhas em forma de coelhinho? Então, agora os coelhinhos vieram parar aqui na minha mesa lateral. Eu só mudei a base deste arranjo, porque a outra base ela estava muito grande, então ela não ia caber aqui em cima dessa mesa. Então, eu optei por colocar em uma cestinha de murano e deixar aqui perto deste arranjo. Acho que ficou bem bonitinho desta forma, olha só. Eu coloquei também alguns itens aqui na mesa de centro, mas com menos informação, porque já tem muita coisa na casa. Então aqui eu quis colocar de uma maneira mais simples, mais neutra, só com mais cor. Realmente está bem coloridinho, mas com poucos itens. Aqui eu coloquei este coelhinho, que é um coelhinho que eu mostrei para vocês num vídeo de comprinhas. Então ele ficou aqui simplesmente em cima da mesa, deste jeito. Aqui eu coloquei, gente, o outro coelhinho que eu fiz com a toalhinha, eu coloquei ele dentro de uma outra base, que é um ovo cortadinho assim pela metade. E do outro lado eu só acrescentei um ovo amarelo entre duas folhas, que são folhas verdes, para poder dar mais cor aqui nessa mesa. Mas vocês podem observar que é uma decoração muito simples, mas que eu acho também que ficou bem bonitinha e bem delicada. É uma decoração de Páscoa, que ela pode ficar durante a primavera, então por isso que eu quis colocar itens mais coloridos aqui nesta mesa.
Tem um outro cantinho que eu quero mostrar para vocês como que eu decorei, que foi aqui perto da minha janela, onde eu tenho essa mesa redonda. Então, o que que eu fiz, gente? Olha que gracinha. Eu usei como item principal dessa decoração uma gaiola, que é uma gaiola comum mesmo. O que eu fiz foi tirar a base dessa gaiola, colocá-la em cima de uma bandeja e montar o meu arranjo, que ficou da seguinte forma. Deixei a gaiola aqui com a parte de cima aberta. Lá no fundo eu coloquei um ninho. Dentro deste ninho eu coloquei alguns passarinhos. Do lado de fora tem uma coelhinha. Aqui eu coloquei uma bola decorativa também, com alguns desenhos de alguns passarinhos. E aqui do lado eu coloquei um puleiro com um passarinho, um ninho e mais um puleirinho aqui embaixo. Achei que esse arranjo ficou uma graça. Eu queria ter mostrado para vocês como eu montei este arranjo, mas realmente ficou muito em cima da hora, então só teve como eu mostrar aqui no vídeo de hoje. Gente, então esta é a minha decoração, a decoração que eu fiz para poder comemorar, para poder celebrar a Páscoa, uma data muito especial para mim. E também para poder decorar a minha casa para a primavera. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Eu gostaria muito também de desejar a todos vocês uma feliz Páscoa. Hoje eu vou ficando por aqui. Um beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!